Bom dia, galera. Mais um dia das nossas férias aqui em Búzios. E hoje a gente acabou de tomar um super café da manhã dos campeões aqui. Ainda tem algumas coisas aqui na mesa. Hoje a gente vai lá no Mirante do Pai Vitório. Isso aqui é uma brincadeirinha que a gente fez com o Bolho ontem. A gente gravou uns vídeos no canal do Bolho aí de suspense. O Juan editou. Ficou muito maneiro, cara. Dá uma olhada lá no canal do Bolho Charlotte Baltar. E a gente vai lá no Mirante do Pai Vitório, que é um dos poucos lugares que a gente não conhece aqui em Búzios. Eu vou lá com o Todd. O pessoal foi pra praia aqui. Eu não sei se o meu cunhado, né, e minha irmã vão querer gravar alguma coisa lá com a Charlotte, porque tem uma trilhazinha, eles não são muito de fazer trilha, não. Mas eu vou chamar, não sei se eles vão querer fazer. A gente foi na praia tarde, né? Minhas duas sungas ficaram molhadas. Eu botei minha sunga aqui pra secar aqui no carro. E um lado já tá completamente seco, cara. Que tá tão sol aqui, tão sol, que eu acho que ela vai até secar antes da gente sair. Só tô esperando a Fran pra poder sair, que eu já tô praticamente pronto. Enquanto isso, eu vou sentar aqui na redinha. Ah, e vou descansar. Já segue aí o canal. Dá o like se gostar do vídeo. Segue lá na RB Computer, RB Store pra você comprar o seu super PCzão. E tamo junto. Vamos lá pra mais uma aventura. Chegou aqui depois de 10 anos se arrumando. Ai, eu, né? Pronta para mais uma aventura? Bora! Vamos lá para o Monte do quê? Mirante do Pai Vitória. Mirante do Pai Bará. Vamos lá, hein? Aqui é a Praia Rasa, ó, onde a gente vem sempre. O Mirante do Pai Vitória é no final da Praia Rasa. Dá pra gente, essa praia aqui dá pra gente vir andando, porque é aqui do lado do condomínio. Parada, tem até uma. Não, mas aqui é o final da Praia Rasa. Ah, então não é aqui não? Tem que subir, eu acho, pra lá. Acho, não, dá pra parar aqui. Onde você achar vaga, você para. Fala pessoal, chegamos aqui onde supostamente é o mirante. E olha a vista que a gente tem, cara. Lá na frente, talvez não dê pra vocês verem, tem um canal. Não sei se a gente passa lá na volta, né? O canal ele dá ali pra Praia Rasa, né? A galera sai de lancha dali e tal, tem uns condomínios. Ali tem a Ilha Rasa, que alguns barcos param lá pra galera mergulhar e tal. E eu acho que o mirante é pra cá. Quer perguntar pro pessoal ali onde é o mirante? É pra lá mesmo? Então vamos lá, galera. Mais uma aventura no canal Baltar Trip, RB Trip. Essas companhias aí, esses estúdios da RB Studios estão pica, né? RB Trip, RB Computer. Olha que lugar bonito, cara. Quem falou desse lugar aqui pra gente foi a moça que foi fazer a limpeza lá do condomínio. Ela falou que ela comprou um terreno por aqui, falou que é um lugar bonitaço. E que tá começando a fazer muito sucesso por causa do Insta, né? De pessoas de Em fora. 100 metros, chegaremos ao destino. Ela não desligou o GPS. Sensacional. Vou desligar o GPS aqui. O que o Instagram faz com os pontos turísticos? Traz um monte de carro. Estamos aqui, ó, na área de proteção ambiental da Prefeitura de Búzios. E é proibido somar. Então, já gostei. E aqui tem um mapa aqui, ó. Falha do Pai Vitório. Ó. O que são falhas geológicas? São descontinuidades físicas nas rochas geradas por fraturamento e movimentação da crosta terrestre, decorrente de violentas forças geológicas no interior da Terra. Nossa! E aqui, o que causou a falha do Pai Vitória? Após separar da África há 100 milhões de anos, a América do Sul passou por novos estágios de quebra de magnetismo, vulcanismo e plutonismo, durante sua deriva a oeste que perdura até hoje. Caraca, e vocês sabiam disso? Vou botar assim para botar todas as informações na tela.
para quem quiser ler. Existem riscos geológicos? Falhas na rocha são indicadores de sismos. A Terra levou alguns bilhões de anos para construir as rochas, os minerais, as montanhas e os oceanos protejam essas obras-primas. Tem uma trilhazinha pra gente fazer aqui. Eu acho que são mais ou menos uns 10 minutos de trilha, pelo que a moça falou. Olha isso, galera. Não vou não, Tadão. Não vou não, não vou não. Vai fazer igual tu fez com a negra, vai chegar lá embaixo e não vai conseguir. Tô com medo. Não vou. Vai na frente você. Que lindo. Bora, bora, deixa de moleza, senão a gente vai fazer essa trilha aqui em 2 horas. Oh, olha isso. Olha isso, galera. Olha isso. Chegamos, galera, no Mirante de São Vitório. Tem uma outra trilha lá que talvez seja que dá no Mirante de verdade, né? Aqui é aberto, ó. Lá me esperando de cara feia já, ó. Olha lá, viu? Não aguento esperar 10 segundos. Vamos lá. Pessoal, a água tá quentinha. Tinha um aviso ali que é proibido música, mas tem gente com música aqui, óbvio, né? É lá que é o Mirante, então, né? Vamos no Mirante? Mas será que deve ser difícil de chegar? Não sei. Vamos ver ali pra lá, tem não uma tem placa nada ali. Ué, mas e aquelas placas ali são o quê? Não tire nada além de fotos. Não leve nada além da saudade. Não deixe nada além de pegadas. Aqui tem o outro lado. É, tem gente lá em cima que ela falou, né? Mas talvez lá em cima seja o mirante. Mas eu acho que não é simples subir aí, não. Estamos tentando ir aqui no outro lado da praia. Aqui já é maravilhoso, né? Mas a gente gosta de aventura. A gente quer ir pra lá. Será que a gente consegue? É isso, galera. Conversamos ali com o morador, ele disse pra gente que dá pra subir lá na ponta do Pai Vitório. Chegamos aqui do outro lado da ponta, ó. Olha isso, galera. E aí? Tá estranho o lugar bom. É, praticamente deserto aqui. Galera, não tem como ficar só olhando aqui não, tá muito quente a água, cara. Cara, que água maravilhosa, né? Só pedra. Não vai pra longe, Fran. É pedra e mato. Pois é, cuidado. Ali tem outra, Rodrigo. É? Tem. Do outro lado? Tá raso aqui em qualquer lugar. É raso. Tem muita pedra aí? Aqui tá melhor. Aqui tá bem areia. A praia aqui é muito boa, água quentinha. Só que é pedra, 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 pedra em todos os lugares. Only rocks. A gente tá indo pro outro lado ali. Ah lá, Fran, tem uma escada lá, ó. Ali, daqui dá pra ver a escada, ó. Ah não. É, ali é a escada onde a gente desceu, burro pra caralho. vamos lá pro outro lado, hein. Chegamos aqui do outro lado. Olha essa formação rochosa. Aqui parece ter menos pedras. E lá do outro lado é a praia rasa. E aí, tá bom? Tá. Maravilhoso? Tá. Só te traga um lugar bom? Eu que te trouxe aqui, seu cara de pau. Você tinha ficado lá naquela praia de eterno. Pô, mas aquela praia também é maravilhosa. Ah, uma cidade inteira pra conhecer. É? É. Como se você já não conhecesse a cidade inteira. Essa daqui não. E tem mais não sei quantas aí pra conhecer.
Isso é verdade, super dói. Vem aqui do meu ladão. Pra mostrar que a gente tá muito feliz no Insta. Tá muito feliz? Tá mais feliz ainda no Insta? A gente ainda vai subir ali, ó. Ainda vai subir lá no Monte Santo Cristo, João Santo Cristo. Eu tô subindo, ó. Ah, é, mas é perigoso, ó. Eu tô subindo por outro lugar agora. É perigoso lá, ó. Um monte de gente lá em cima. É, mas olha como é que é. Ah, Rodrigo, vai começar. É? Ah. Então, pessoal, estamos indo embora aqui já da ponta do Vitório, sei lá. E a gente não vai subir lá no pico da parada, porque é muito íngreme ali. Eu fico preocupado de subir com ela e tal. Ela fica falando que eu tô com medo, mas eu fico preocupado de subir com ela. Então, fica para uma próxima oportunidade aí, que provavelmente não acontecerá. Mas aqui é muito bom. Recomendo que vocês deem um pulinho aqui na ponta do Vitório, aqui em Búzios. Tamo junto? Grande abraço, segue o canal aí, dá o like, segue lá em todas as plataformas, Instagram, Twitch, também no canal RB Computer, dá uma olhada na nossa loja RB Store, e é isso aí. Grande abraço, até a próxima.